Deixa eu adivinhar. Você teve uma péssima noite? Pior. Péssimas lembranças. E aí, Steph, quero o que hoje? O mesmo que ele pediu. Vem cá, tá sozinho? Tô esperando uma pessoa. Tecnologia de ponta, hein? Nunca vi um desses. Deve ter sido caro. Vamos dizer que ainda tô pagando por isso. Ah, a minha galera chegou. A gente pode continuar esse papo depois, hein? Tá atrasado, hein? Eu sei. A gente se atrasou por causa dela. Deixa ele. Ele não é mais um dos Mamba. Tá olhando o quê, doidão? Relaxa aí, Álvaro. Para de arranjar briga. Quer saber? Talvez eu queira arranjar briga. Só isso? Tem sempre uma maçã podre. Caixão não tem gaveta. Para. Fala, Sonya. Orion, você precisa voltar. Saia daí agora. Me desculpa pela bagunça. Fica com o troco. Só pra eu entender. Por que eu deveria me envolver nessa bagunça? Tu tá devendo a gente, Moco. Parece que eu arranjei uma dívida vitalícia com os Mambas. Inclusive, vocês estão bem acabadinhos. A gente tá muito melhor do que eles. A gente tem que saber quem é esse cara. Tá bom. Melhor começar o quanto antes.